Olá, tudo bem? Hoje o vídeo vai ser muito especial, muito diferente de todos que a gente tem feito hoje aqui. Quer ver? Bem, fique até o final desse vídeo que eu vou te mostrar esse cantinho bem vazio, bem harmonizado com plantas. Agora tá bem vazio. Quer ver ele bem bonito? Me acompanhe até o final desse vídeo que eu vou te mostrar como você pode compor as plantas nos cachepôs e harmonizá-las no próprio lugar que você quer. Aqui vai ser um exemplo muito simples, muito básico, mas você vai entender como que é uma boa leitura para se harmonizar o cantinho da sua casa, da sua sala, do seu quarto, do seu escritório, do seu banheiro, seja onde for, ok? Vem comigo então que eu vou te dar uma aulinha hoje especial para isso. Flávia Kremer, jardinista e florista. E nesse vídeo, conforme eu já falei, eu vou organizar aquele cantinho. É aqui na loja mesmo. Então, primeiro eu vou te mostrar como as coisas acontecem. Tem um começo, não é mesmo? Por exemplo, tudo tem um começo. Mas antes, deixa seu like, que ajuda muito o canal aqui. Se inscreva, toca no sininho, que sempre o YouTube avisará você as dicas excelentes que toda quarta eu posto aqui no canal do YouTube, ok? Então vamos lá, você pensa que um arranjo lindíssimo como esse, maravilhoso, nasceu assim? Não, não nasceu assim não. O que a gente faz? A gente adora compor as plantas dentro de certos vasos, de cachepôs, de... Então tudo tem um começo. A gente adorou essa planta aqui, por exemplo, que é uma begônia verdona, assim, totalmente verde, com essas bordinhas marronzinhas. Depois a gente gosta muito dessa... É cor, forma, textura. Isso é muito lindo e encantador. Então veja, já estou falando dessa begônia bem verde, clara. Depois tem mini samambaia, toda crespinha, e essa cor também da comigrinha epoja é fantástica. E para isso se organiza bem as plantas, harmoniosamente. Para que isso tudo aconteça, tem que haver uma leitura, uma logística com o tamanho do pote, com o tamanho das plantas, se entra, se elas brigam, se elas não brigam, se elas se acomodam de um jeitinho harmonioso para ficar lindo dessa forma, não é mesmo? Então vamos por parte. Eu vou aqui, por exemplo, mostrar outra coisa que fica muito bonito. É assim, olha só que composição linda. É o cachepô rosinha e a fitônia rosa. Um rosa mais escuro com essas nervurinhas verdes. E olha que legal, esse cachepô, ele é praticamente do tamanho. Ó, entendeu? Então ela entrou, vestiu, ficou. Ficou já linda, maravilhosa, não é mesmo? Pois então, agora vamos supor... Eu tenho um pote aqui, eu tenho algumas mudas de Peperomia caperata e eu gostaria muito de demonstrar as espécies diferentes, ó, que temos na cor verde, na mais rosada, né? Tem um outro tom de verde meio acinzentada, olha só, é diferente do verde, ó. Dá pra ver? Beleza, o que eu posso fazer? Eu peguei esse cachepô, né, que é uma bacia. Olha, é uma bacia e quero que entre aqui dentro. Então, para isso, eu penso assim, vamos colocar aqui, né? Tá bem vazio, tá, gente? Olha, tá bem vazio, né? Dá pra ver? Muito bem. Aí, se eu colocar aqui as três, parece até que elas se encaixam. Muito bem. Ó, se encaixou, perfeito. Mas eu acho que elas estão meio socadinhas. Olha, observa, dá pra melhorar? Dá. Quer ver? Vou te mostrar. Olha só, então, plantas em cachepô tem também uma leitura, né? Para isso a gente tem uns truques
Veja bem os truques. Vou fazer aqui logo, logo. Esse aqui também não nasceu lindo aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Os cachepozinhos, né? E aqui eu coloco os pratinhos também. O que que eu faço? Eu ponho casquinhas. Olha, bacana. A casquinha a gente coloca mais ou menos na altura desejada que a gente quer. Aí tu coloca lá um pratinho, porque quando tu molhar, vai cair no prato. Bota um bem na ponta. Bota o outro, e o pratinho, tem que botar pratinho, e aqui é o outro, assim, muito bem. E entra um terceiro no meio, certo? Todos tem que ter pratinho, tá, gente? Eu não tô botando, eu só tô demonstrando aqui pra ti. Mas o certo é botar depois da casquinha o pratinho que, quando tu molha, vai cair no prato. E não naquela casquinha, porque se a água parada lá embaixo, aquelas casquinhas, dá um fedor... assim, fica muito horrível. Eu não recomendo. Se por acaso tu quiser economizar nessa função toda, tem outro segredinho. Tu pode simplesmente pegar tuas mini samambaia, botar embaixo da torneira, deixar escorrer bastante, deixa lá em cima da pia até escorrer tudo, escorre, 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 e vem aqui e coloca no pratinho também. Porque se tu colocar a plantinha em cima do pratinho, às vezes ela tá um pouco torta, ou a água chega aqui e cai, acaba que umedecendo as cascas. Para isso é legal colocar embaixo da torneira, deixar escorrer bem em cima da pia, para depois colocar aqui dentro do pratinho. Combinado? Assim você vai ter mais tempo com elas úmidas e não encharcadas, e poupar essa casquinha dessa coisa que fica muito incômodo, tanto para nós, né? O cheiro, as cascas, fica horrível, gente. Não molha as casquinhas essa, porque não é legal. Então eu vou demonstrar aqui como que eu fiz aqui. Então eu tenho aqui as casquinhas e vou colocar, porque essa aqui, como eu falei, elas ficaram socadas. Vou melhorar essa situação. E depois eu quero ver de você, me responde aqui embaixo, o que você gostou dessa socadinha sem as cascas ou com as cascas. Gente, às vezes é só mal e mal um pouquinho, já dá uma, já outra coisa. E como eu não quero colocar três pratinhos, eu peguei um maiorzinho, ó. Ele se encaixa aqui, ó, dá uma ajeitada. E agora eu coloco assim, nessa disposição, que elas vão ficar um tantinho mais alta, ó. Aí fica um pouquinho mais difícil, mas ó, veja, ficou melhor? Acho que sim. Agora, caso fique assim com algum buraco aqui, ó, aqui não ficou, que ficou legal também, né? Eu posso colocar musgo aqui, porque há uma, aparece, ó, os vasinhos tudo, eu vou mostrar já já. Agora vamos pro musguinho, seja musgo verde ou meio sequinho, ó. Eu tenho esse daqui, tem esfagno também, esfagno serve para outras coisas, mas ó, ó, vá, peraí que tá caindo. E aqui, ó, aparece, pronto, a gente finaliza com um pouquinho de musgo. Musgo não é aquele musgo molhado, verdinho, é um musguinho seco, né? Ó, não fica mais bonitinho? Coloca um pouco mais aqui, vai dando assim um carinho, um capricho, não é mesmo? Pro acabamento do teu arranjo, ó. Tá vendo? É assim, muito simples, muito fácil. Aí tu vai tapando, escondendo, ó. Vai escondendo os vãos que ficam assim, muito feio mesmo, né? Assim, deselegante mesmo. Olha só, agora eu vou te mostrar como ficou, ó, arrumadinho aqui atrás, que ficou um pouco maior. Aí depois girando, ó, o musguinho fica dando um toquezinho, né? Super agradável, bonitinho, rústico também. E é isso, gente, fica bem arrumadinho, né? Vamos ver, pode me responder aí embaixo qual você gostou, aquele mais socadinho ou esse mais organizado? Pouca casquinha embaixo. Já deu um upzinho, as plantas se ajeitaram, se harmonizaram e ficou muito linda, não é mesmo? Agora que você ficou até aqui esse vídeo, agora nós vamos para aquela montagem que eu prometi. Então vamos começar a harmonizar, organizar um canto. Olha só, existe então essa leitura que eu falo tanto, né?
que a gente pode fazer? Examina aqui essa altura da janela e aí começa a se organizando, né? Sempre as maiores no fundo. Eu peguei esse aqui que eu já tinha aqui pronto, ó. Esse Lírio da Paz que está assim, ó, tipo, usando esse vaso como cachepô. Aí eu pego o outro, que é mais baixo, e coloco aqui, ó. Aí tu pode jogar, assim, ele pra cá, esse outro pra cá, né? Por exemplo, eu posso colocar agora numa outra altura. Coloco, eu vou colocando já agora essa outra altura, ó. Então existe uma leitura aqui, ó, do mais alto, mais baixo, pro bem baixo. Eu, tá muito verde? Eu posso ainda colocar aquele de cor, né? O de cor seria esse rosinha, ó. Ó, claro que no chão, às vezes, se tem criança, é incômodo. Aí tu pode jogar o verde para baixo, o rosa para cima, né? Só que ali fica meio magro, meio vago, mas é uma outra forma. Né? Eu prefiro o mais gordinho aqui em cima. Então não é uma questão, uma lógica assim pronta, né? Existe uma leitura assim, mas tu vai experimentando, vai colocando. Daqui a pouco bota esse. Se ficou muito baixo, perigoso, troca-se por aquele que eu já montei, que não tem perigo, porque esse aqui é louça. Coloca-se um outro assim. E assim vai, né? Então existe essa logística. Tenho como passar aqui para abrir a janela, né? Existe essa passagem, existe essa leitura que é do maior para o menor, depois ir no chão. Essa é uma chance que você pode gravar aí para você mesmo, que assim se monta um cantinho, fica harmônico e temos uma leitura. Porque pensa, se eu colocar invertido, fica muito feio, não é mesmo? Certo? Aqui eu tenho uma outra planta, que ela já está aqui por muito tempo. Eu posso ainda introduzir uma outra. Espera um pouco, vou pegar. Assim, e eu fico assim, ó. Ó, já deu um outro tchan. Não, já não deu um outro tchan. Já ficou uma leitura mais completa. Eu posso vir aqui na janela, não tem problema. Ainda tu vê as florzinhas na janela. Tem uma bem mais alta lá atrás, que é uma begônia. Depois vem a felicidade. As mini samambaia, conforme a gente montou, eu prefiro ela virada, eu viro, né? E depois esse conjuntinho aqui. Então, gostou dessa harmonia que eu formei aqui para você ter clareza, para você reorganizar as suas plantinhas aí no seu cantinho, na sua sala, seu escritório, ok? Se você gostou desse vídeo, por favor, dê um like, ajuda muito o canal aqui. Então, se você quer saber um pouco mais sobre as plantas, não se esqueça, na próxima quarta-feira, o novo vídeo que eu vou fazer para você vai ser muito especial. É sobre um assunto que vem muitas vezes as pessoas... Molhei minha planta, ela continua murcha, o que eu faço agora? Então, na próxima quarta-feira, me aguardem. Tchau, tchau!